Dessa o anjinho gostou. Foi uma tarde à maneira, o povo se admirou. E eu não estou na brincadeira, o aguiar de fio dental a correr pela praia inteira. E eu deitado na toalha a coçar uma brasileira. Isso, anjinho, vocês ouviram? É tão grande a sua asneira que estava deitado na praia a coçar uma brasileira. Eu estava de longe e vi. Se eu pedir, ninguém me empreste. É que o gajo ficou confundido, porque a gaja era um travesti. Se eu pedir, ninguém me empresta. Se eu pedir, ninguém me empresta. Que tudo boto sentido. Realmente havia um travesti, mas esse foi dormir contigo. Fomos os três para o mesmo quarto. E a noite passou-se assim, o travesti de costas para o anjinho e o anjinho de costas para mim. Ai, Jesus, valha-me Deus, isto é que é improvisar. Ai, a moda brasileira, até o careca está de mirar. Obrigado, obrigado, o anjinho está bestial. À minha beira é difícil qualquer artista se portar mal. Eu dou-te sempre a entrada e tu para mim dás a saída. O Aguiar é um artista com muito peso e medida. Anda daí, ó anjinho, venho fazer banzé. Também tenho que dar os parabéns ali ao amigo Né. Isto é violeiro, violeiro. Mas assim mesmo é que é. Mas assim mesmo é que é. O anjinho te escutou, mas desculpa-me ao aguiar. Dá-te canto, o povo adorou. Olha aí, deu ao Brasil. Desculpa, ainda não acabou. Realmente havia lá um travesti e a mim nada me esqueceu. Só dei por ela no dia seguinte. E nisso questão não sou ateu, porque ela ao sair do hotel vinha a mancar mais do que eu. Isso a mim não me doeu.
história. O Aguiar nunca esqueceu, isso fica na memória. Isso fica na memória. Olha para quem nos está a ouvir, são cantigas de improviso. Ai, a malta fica a sentir. Agora para ti, meu irmão, tens uma cantiga moderna, mas é pena este anjinho. Olha, mancar de uma perna. Eu queria te ver assim, com duas pernas maravilhosas. Eu vou te dar elogios, com quadras sem ser teimosas. Anjinho, oh meu amigo, és um artista consagrado, mas aqui com a guiar, tu brilhas em qualquer lado. Que eu dou-te seguimento e a cantar ao desafio. Parabéns, isto é lindo, abrir a boca e ter brilho. Nunca sermos malcriados. Olha, amei ter-me lindo. É por isso que o Aguiar a qualquer terra é bem-vindo. Parabéns ao Carlos dos Anjos, que também é uma flor fina, também é cá desta terra e tocador de concertina. Dou-te um abraço, rapaz, eu sei que tu estás na rua, és tocador de concertina, continua com a tua. Parabéns, muito obrigado. Eu venho da terra do galo, Marcelo Zé Baixo Minho. Olha, eu aqui não me calo. Oh, Quinzinho, meu amigo, vamos partir para um intervalo, para molharmos a garganta, sem demais terem inveja. Eu tenho que ir à barraquinha para malhar uma cerveja. Isto é que é lindo, pá. Que ninguém me tenha em beija, que ninguém me tenha em beija. Manda um abraço, anjinho, por aquilo que eu vi. Tu querias cantar sozinho, mas a vida é mesmo assim. Não consigo na ideia minha, porque cantar eu sou ruim e tenho muita ladainha. Ele veio da terra do galo, sai daqui como uma galinha. Ninguém o adivinha, eu não vou embora a cavalo. Olha que eu venho de Barcelos e aqui eu vou ser o galo. Olha, tu és de Vila Verde, de uma terra tão mansinha. E tu a cochear assim, é que nascestes para galinha. O anjinho é que é galinha e quer-se passar por galo novo. Vou-te dizer, meu amigo, eu nunca estive no Kosovo. Vais ouvir esta cantiga, que está a saltos de canguru. E o dever de uma galinha é por ovos e levar no rabo. Oh, olha aqui, isto é lindo, toma lá esta, toma lá. É bonito. Desculpai, nunca me calo. Desculpai, nunca me calo. E vós estáis a reparar, seja galinha ou galo, e estar-me sempre a abraçar. Até estou eu, ao meu amigo, a começar a desconfiar. Portanto, toma cautela, de que eu por ti tenho carinho. Tu daqui não levas nada, a guiar, meu amiguinho. E vê se arranjas um macho aqui em Vieira do Minho. Caladinho, de ser como o peixe na rede. Também quero mandar o
noite. Um abraço para ti, ó Barro. És um amigo do anjinho. Tu deixas-me o dinheiro todo. Eu a ti tenho que comprar vinho. Tu canta devagarinho. Ora, canta devagarinho. Para hoje é que seres feliz. Ainda bem que está presente o nosso amigo Maris. Olha o nosso amigo Maris. O Aguiar nunca perdoa aquele vendedor de cabritos. E a carne é toda boa. Parabéns para ti, Maris. E também para o companheirismo. Deixo um abraço em geral. Por terem vindo, olha aqui a Vieira do Minho, para dar ao menos uma força ao Aguiar e ao Anjinho, que este é um cantador certinho, com muita categoria, embora seja coxinho, mas ele já não tem mania. Parabéns mais uma vez e em forra. Não vivo de fantasia, não vivo de fantasia, e a mim ninguém me larga. Hoje é dia de alegria, aqui na Feira da Lagre. O Tona Maris vende cabritos e tu aqui vais arranjar uma cabra. Portanto, vou-te dizer. Basta mais uma ou duas cervejas. Eu não sou homem de igrejas. O Aguiar a cantar não estraga. Então tu queres que eu e Vieira venha arranjar uma cabra. Mas as cabras estão na serra. E eu não sou um lampião. A cabra anda na serra. E aqui embaixo está o cabrão. Olha aqui embaixo está o cabrão. Olha porque a cabra fugiu. Ai Jesus, valha-me Deus. Até o povo se riu. Mais uma vez, meus amigos, dizer-vos é o meu dever. Vivir a Vieira do Minho para nós é um grande prazer. Frente à Câmara Municipal, vaidoso, quero dar felicitações ao engenheiro Cardoso, que esse voltou a ganhar e é de novo o comandante. É por isso que o Aguiar vai com a cantiga avante. Agora para ti, ó anjinho, eu sei que és deficiente. Eu queria te ver um dia candidata a presidente. Isto é que é lindo. Vamos com a autoria, não? Eu sou o tipo inteligente. Eu sou o tipo inteligente. E não estamos amarelos. Aqui falou sem cabrão. Não estamos amarelos. O único cabrão aqui dentro. Estás a ver, Carlos? Veio das terras de Barcelos. Cautela, que a minha faço uma aposta na Aguiar destes por ela. Eu para tudo tenho resposta. Agora vou-vos pedir, isso é ponto fundamental. Sei que não ides discutir, ides achar bestial. E dai lá essas palminhas para a Câmara Municipal. Isso foi fundamental. Por isso o povo aderiu. Isso é fundamental. Ora, pediste-me palminhas para a Câmara Municipal.
pau na pessoa do senhor presidente e que ganhou as eleições. Mas hoje em cima do palco estão aqui dois campeões. Mas ainda não me esqueci, marmeleiro da Marmelos. Este diz que o maior cabrão vinha das terras de Barcelos. Este referiu-se a mim, mas que seja o que Deus quiser, realmente fui cabrão, mas não sou um cabrão qualquer. Mas ó Carlos, isto foi depois que eu me meti com a tua mulher, meu caralho. E vai ouvir um qualquer, e vai ouvir um qualquer. Devias ter juizinho, sabes que a minha mulher em casa tem um anjinho e ela nunca ia trocar. Olha, por um homem de vinho, portanto tem cuidadinho. Te quero maltratar, meu povo, estou a gostar de cantar no improviso e estou a reparar porque é isso que é preciso, e o coração a palpitar, a ver na cara esse sorriso. Sou artista de improviso, estou de acordo com o anjinho. Então a tua mulher não gosta, ai de um gajo que beba vinho, ai de um gajo que beba vinho. Hoje aqui ninguém petisque, gosta de um gajo mais caro, daqueles que bebem o whisky. Como bebes tu, amigo? A nossa guerra continua, eu posso te dar a minha, mas eu não quero a tua. Sabes porque, ó anjinho? Em Vieira é uma festa, é que a minha não é jeitosa, é daquilo é velha e não presta. Agora para si, cavalheiro, vou responder ao anjinho. Você é o homem mais fino, está aí tão bem sentadinho, está aí tão bem sentadinho, ai ouvir o desafio. Mas agora já estão a ver, você deve estar com o rabo frio, caralho, só para deixar. Teu cantar é que morinho, o teu cantar é que brilho, é tudo bom. Eu canto ao desafio e dou o corpo ao castigo. Por a minha ser feia e velha, tenho usado a do meu amigo. Portanto, vou dizer que assim fico bem servido. Na rede, eu de todos sou amigo, e o telemóvel tem rede, e para todos em geral, tem um abraço de Vila Verde. Um abraço que eu vos deixo, mulher, com muito carinho, é um abraço do coração do vosso amigo anjinho. Seja o que Deus quiser, então o rei do anjinho anda com a minha mulher. Ai, tu andas com a minha mulher, tens que me fazer um desenho. Oh, Maris, olha para isto, que raio de amigo eu tenho. Olha que raio de amigo eu tenho, que eu estou de cabeça erguida. Se te meteres com a minha mulher, há de ser corno toda a vida. Mas eu vou-vos dizer, ó gente, eu vou voar como um mocho, mas a culpa é toda dela de se meter com este coelho.
espreita. Não se importam elas do coixo, elas querem a perna direita. Portanto, vou-te dizer que eu isso nem acho feio. E a perna que a tua mais gosta, a guiar é a do meio. Portanto, toma cautela, que eu tenho os meus ideais. A do meio chega para ela e tenho as quadras reais. E se eu beber um bocadinho, no fim dela também mais. Eu na hora tu já cais, olha na hora tu já cais, pela cabeça passou. Ai, tu vais-me saltar a ela, e eu na hora também vou. Foi o que disse o anjinho, eu até posso acreditar. Mas olha mais devagarinho, que é para não me magoar. O anjinho tem razão, tu sabes, eu também sei. Eu venho vestido de branco, e ele confundiu-se com um gay. Parabéns, ó gente boa, aqui eu já não me calo. Obrigado, ó anjinho, olha, ouvir-te é um regalo. Para descansarmos um bocadinho, vamos fazer um intervalo. Obrigado pela atenção, e que vamos intervalar nas calmas. Pregos, tenho, estou da canção. Dei uma salva de palmas, Vieira.